Bem-vindo, bem-vinda. Eu sou Clarice Friquiane Lara Leite e este é o ASP Talks, o podcast da ASP. Tenho a alegria de conduzir esse debate, esse bate-papo hoje com dois grandes criminalistas: a advogada Flávia Hall, que é mestre pela USP em direito processual, é também doutoranda em direito processual, é professora da Escola de Direito da Fundação Getúlio Vargas e é ex-conselheira. Da nossa Associação dos Advogados de São Paulo. E também o doutor Rodrigo Nabuco, também grande advogado criminalista, e atual diretor jurídico aqui da ASP, da nossa associação. Obrigada, Flávia. Obrigada, Rodrigo. É um prazer, Clarice, estar aqui. <laughs> é uma alegria estar aqui. Muito obrigada. Obrigada. E, e só para deixar registrado aqui, temos todos temos alguma relação com a associação, mas como todos os nossos podcasts, as falas aqui refletem a opinião de cada entrevistado de cada pessoa e não a própria opinião da ASP esse, esse é um disclaimer, eu acho que é ainda mais importante quando a gente fala de, de Lava Jato né? porque é um tema é, é um tema essencial, acho que nasceu desde o início político e sempre seguiu com, essa, com né, esse entorno político então acho importante saber aqui né, que tem várias opiniões a esse respeito e a nossa ideia é, portanto, entender, especialmente na visão da advocacia criminal, né, o que foi a Lava Jato, o que ainda é a Lava Jato, qual é o legado que a operação deixa aqui para o nosso sistema de justiça. Flávia, por favor. Uma alegria estar aqui. É, Rodrigo, um prazer estar aqui nesse bate-papo com você também. Prazer é meu. O tema eu acho que é isso é um tema polêmico, palpitante, e acho que. É fundamental fazer essa reflexão dos 10 anos da Lava Jato, porque a, a experiência Lava Jato, para nós criminalistas, foi uma experiência como estar numa montanha russa, cheia de muitas emoções e de muitos conflitos. Ela nasce com um ideal absolutamente relevante, que era combater a corrupção, essa corrupção que é institucionalizada aqui no, no Brasil ela nasce com a proposta de atingir camadas, espectros sociais que, de uma certa forma, passavam quase como que é, com uma, um caráter de é, é, impuníveis, né? Mas ela, na minha opinião, se desvirtuou completamente pela forma como ela foi implementada. E nós, criminalistas, que desde o começo acompanhamos e atuamos essa operação, Tínhamos essa convicção muito forte de que os caminhos processuais não estavam sendo os caminhos legais, o caminho do devido processo legal. As investigações, as acusações, elas estavam fugindo em muito daquilo que o nosso ordenamento estabelece. E, embora desde o primeiro momento isso fosse dito por quem vivenciava, principalmente pelo lado da defesa, essa angústia. Nós não fomos ouvidos naquele momento. E depois, com as revelações das ah, conversas, né, Rodrigo, entre procuradores e juiz, e com as mudanças que o Supremo Tribunal Federal veio fazendo na percepção e no olhar das decisões da Terceira Vara criminal de Curitiba, em especial, essa visão idealizada da Operação Lava Jato ruiu. Então a reflexão e esse espaço que nós temos hoje aqui me parece relevantíssimo, justamente para a gente entender e não repetir aquilo que aconteceu na Lava Jato, pelas consequências que até hoje nós estamos vivendo da forma como ela foi conduzida. Obrigada, Flávia. E aí, Rodrigo, qual que é a sua? Então eu concordo com tudo que a Flávia disse e acrescentaria o seguinte: nessa, naquela época, né, existia um apoio muito forte da mídia, né? E que eu acho que isso que deu muito impulso a Lava Jato, né? É, toda semana se fazia uma, uma fase, tinha uma fase que tinha nome, que tinha número, prendia-se pessoas. Existia uma coisa, né, falava que hoje não tem mais, mas que naquela época a gente sofreu bastante, que a tal condução coercitiva do acusado, uma coisa, uma anomalia total no sistema, que não existe em lugar nenhum, não existe na lei, mas que se fazia. E todo mundo, a, a, a defesa sempre bateu forte que isso, que é ilegal, que não podia, mas ninguém ouvia, né? Aquilo que só só muito tempo depois se reconheceu que aquilo era totalmente ilegal. O réu tem direito de ficar em silêncio, então por que, que ele tem que ser conduzido coercitivamente se ele nunca foi intimado antes para ir? Condução coercitiva do, do acusado que pode ficar em silêncio e que nunca tinha sido intimado. Ele acorda tá de manhã, é levado para a polícia para ser ouvido. Então, assim, eram aberrações que a defesa sempre contestou, contestava e, e, e ninguém ouvia. Né? E aí a mídia dava, a, dava aquela, aquela cobertura, aquela, a, cobria daquela forma um, muito forte, né? é, de um lado sempre pró-acusação, né? de que, olha, pelo combate à corrupção, que é um mal realmente que existe nesse país há tanto tempo, vale a pena. Os fins justificam os meios, né? Infelizmente, nós vivemos isso. E eu acho que é importante olhar no retrovisor esses 10 anos e ver tanta coisa que podia ter sido de outra forma, se tivesse sido da forma legal. Passa a fazer de acordo com a lei. Ninguém está pedindo nada além disso. Passa de acordo com a lei. E aí você combate a corrupção, combate qualquer, qualquer conduta ilícita, né? Isso não foi feito na, nessa operação. Né? Você falou de condução coercitiva, que foi algo que era feito e deixou de ser feito. Algum outro algum outro mecanismo que era era utilizado nessa época, ah, teve a discussão sobre a própria questão da competência, essa competência é, <laughs> universal, Juiz universal. É. Universal. universal de Curitiba, né? É, Isso é. é uma coisa que não tinha o um menor cabimento, né? Grande parte dos processos que correu lá não tinha relação nenhuma com a cidade, com aquilo, com aqueles fatos. E aí, e depois, né, se replicou em outras cidades, como Rio, Brasília, também é, juízos universais que julgavam todos os fatos relativos a, entre aspas, Lava Jato, né? E nós tivemos o caso do Rio, né, com penas altíssimas, prisões também espetaculares, e que depois se viu que o juiz também tinha uma relação nada correta com a acusação, né? É, eu, eu diria assim: eles, eles criaram uma metodologia de investigação própria para Lava Jato. E, e nesta metodologia, muitas coisas saíam do cotidiano, mas mais do que do cotidiano, saíam daquilo que o ordenamento jurídico estabelecia. Então, existia sempre uma primeira fase que a gente chamava de oculta, em que, durante meses, uma força-tarefa com vários integrantes ia reunindo informações. Por cooperação penal internacional, por meio das delações premiadas, por quebras de sigilo, interceptação telefônica. Então, tinham muito daquele, do que a gente chama de meios ocultos de investigação e aquilo ia sendo amealhado um gigantismo de, de dados, uh, de processos sigilosos 100% sigilosos. Ainda que a pessoa suspeitasse que ela estava sendo investigada, era absolutamente inatingível ainda que para um advogado ter acesso àquelas informações. E essa fase sigilosa, ela desembocava no que Numa fase altamente ostensiva, com buscas e apreensões, prisões, bloqueios de bens e a mídia. E aí eram aquelas coletivas, aqueles powerpoints, os releases para a imprensa. Então, a gente saía de uma fase que era mil por cento sigilosa, para uma fase absolutamente pública, mas com a pessoa presa, com os bens dela bloqueados, Portanto, com cerceamento em vários aspectos da vida social e da própria defesa. E aí, quando o advogado tinha acesso àquele material, que ele já antevia que estava sendo amealhado, mas que ele não conseguia atingir, eram, assim, megabytes, terabytes de informações em relação às quais ele tinha que se debruçar para, em 10 dias, apresentar uma resposta. Então, foi uma metodologia criada para um certo sufocamento do papel da defesa e que foi. Se alimentando pelas muitas fases sucessivas, né, Rodrigo? Essa parte da mídia meia que o Rodrigo meia. falou foi fundamental, porque a mídia ecoava só esse outro lado, né? E eu vi uma fala de um jornalista dizendo o seguinte: nós não nos demos conta. Hoje a mídia faz uma autoconfiança. Uma meia-culpa. Uma meia-culpa. Por quê? Porque era isso: vinha a coletiva, vinha o release. Eles estavam começando a se entender naquela fase, na semana seguinte tinha uma nova fase. Então os olhares já estavam na seguinte. E isso foi como uma bola de neve crescendo. Em que se tinha essa percepção de muita coisa errada, no sentido de, do que estava sendo revelado, de que eles tinham muita informação que não conseguia frear, né, Rodrigo? Era um é, pouco essa sensação. É muito difícil, e naquela época, uma das coisas, a, a, isso que a Flávia falou, mas eu acrescentaria também a questão da delação, né, que foi muito, muito importante para Lava Jato, seja para o mal, seja para o bem. Porque é, na grande parte das fases existia prisão preventiva, né, onde a pessoa é levada à polícia, vai ser detida e sem prazo para sair. E aí é, se colocava: olha, existe uma solução. Se você quiser sair, você pode fazer um acordo aqui com a gente. E como eles, como a Flávia bem disse, como eles tinham muita informação, porque eles tinham informação global de tudo, né, eles sabiam que, o que a, cabia para ser dito por cada um daqueles detidos. Então, olha, eu faço o acordo desde que você me conte isso. Se você me contar isso, me confirmar isso, que eu já sei, porque eu já fiz com outro, porque eu já fiz com outro. Então, assim, eu, eu tive processos em que você estava na fase final e as pessoas estão fazendo delação. Então, assim, você chegava para uma audiência e você não sabia se ele ia se defender ou se ele ia acusar. E ele chega lá e acusa e conta uma versão completamente diferente que, ninguém, que todos ali desconheciam. E, e era permitido, o juiz permitia aquilo. Entendeu? De fazer uma delação no interrogatório judicial, e quando mudava tudo. Então, essas coisas, principalmente eu acho que a delação foi também um instrumento que a acusação se utilizou para conseguir muitas coisas, né? Porque, olha, você me diz tal coisa. E como tinha aquilo, né? infelizmente, tinha um cunho político, você me entrega quem eu quero saber. Se não foi isso. E, e a questão da delação para também nosso ouvinte, nosso ouvinte se localizar é um instituto que já existia pontualmente no Brasil mas que cresce muito aí no período da lava jato né? É, nos moldes do, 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 dos Estados Unidos, do sistema estadunidense, que tem lá a barganha, né? o plea bargaining é, no, é. No, no, no sistema. É, ele nasce, na verdade, Clarice, primeiro ele, ele nascia como uma, uma, uma forma de diminuição de pena, não era exatamente nessa, com essas características de hoje. Aí, em 2013, com a lei das organizações criminosas, é que a, a delação, no formato que a gente conhece hoje, foi de fato instituída, então... Ela aparecia em algumas legislações esparsas, ela foi ganhando corpo e em 2013, ela ganha esse contorno. E aí ela é muito usada na Lava Jato, que em 2014 começou. Então, de fato, foi uma experimentação Sim. da delação da forma como a gente hoje a conhece. E como a lei das organizações criminosas, quando estabelece o regramento da delação, ela era, agora houve, já houve um aprimoramento legislativo, mas naquela oportunidade ela era muito singela, muito sintética. Então, muitas coisas eram feitas como experiências práticas. Quem não estava participando da delação desconhecia muito daquilo que era feito, da forma como ela era usada. E daí, muitos questionamentos surgiam, mas pode a pessoa presa, que é um questionamento atualíssimo, uhum. pode a pessoa presa fazer uma delação, por quê? Porque é isso que o Rodrigo falou, naquela época a delação foi, foi usada quase como uma forma de coação, você está preso, você tem um caminho para sua liberdade, é a delação. Então, a gente foi aprendendo a lidar com a delação, mas a verdade é que o Ministério Público, em especial, que liderava em regras as delações, a polícia também poderia liderar, mas ele tinha uma flexibilidade no agir dele pela falta de rigor legislativo que deixava as coisas muito discricionárias, né? Agora, a gente avançou, hoje a lei é mais detalhada, ela já estabelece com muito mais rigor que não basta a pessoa delatar, que ela tem que efetivamente apresentar provas de corroboração e que nenhuma acusação, nenhuma prisão e nem muito menos uma condenação Poderão ser baseadas apenas na fala de alguém que a gente viu acontecer Sim. na Lava Jato, uhum. né? Então a delação ela está evoluindo muito, mas o mau uso dela naquela oportunidade, na minha percepção, também nasce disso, de uma legislação que era muito sintética e que abriu espaço para um uso, assim, um desmando na forma como ela era usada. E é muito recente, né? Porque como você bem falou, tinha alguns meses que existia a lei e ninguém tinha utilizado ainda. De repente vem a Lava Jato, que usa demais em demasia a delação, e sendo a própria doutrina, a jurisprudência não existia naquela época sobre isso. Então, assim, começou a ser utilizado na Lava Jato. E na Lava Jato, daquelas formas como, como foi feito, né? Então, assim, o Instituto da Delação ali praticamente é destruído, né? Ele é colocado de uma forma totalmente equivocada, né? Buscando um fim que é a, a delação de alguém que a, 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 aquele grupo político se interessava saber, né? É isso mesmo. E, e hoje, como que está hoje? A operação ainda existe? Ela ainda está em andamento? Ela foi concluída? Ela tem ainda vários é casos que ainda existem em consequência da Operação Lava Jato? Uh, eu acho que não há mais uma força-tarefa é. que responda por esse nome, Lava Jato, mas a gente ainda tem consequências daquele movimento lá de, de, de trás. Né? Até porque ele foi duradouro, ele teve muitas fases, e cada delação só para dar um exemplo para quem está nos ouvindo ela gerava vários inquéritos e é. vários processos. Então a fala de uma pessoa era capaz de movimentar o sistema de justiça. Com um número grande de procedimentos. Então, você multiplicando pelo número de delatores e imaginando o quanto isso se espraiou pelo Brasil, a gente ainda tem, é. eu tenho, o Rodrigo eu tem, tenho. processos que vêm daquele momento, que vêm daquele período. Então, não dá para dizer que ela esteja em andamento, mas tampouco que ela terminou. Entendi. E essa multiplicidade de processos também ela acabou gerando é, bis in idem, né? Imagino que tanto no, no processo criminal. A minha advocacia é civil, né? mas a gente notava uma, uma superposição entre ações criminais, ok, uma outra instância, né? as ações de improbidade, que tem algumas, que é um processo punitivo, não criminal, mas um Sem processo que é punitivo, ações no Tribunal de Contas também. E, e as, as, as coisas se sobrepunham quando era conveniente para alguém e, às vezes, não né, uma absolvição em algum lugar não contaminava para outro. Era, de fato, um, um desafio para a defesa. Essa... Para a defesa eu acho, que para todo o mundo jurídico naquela época, né? Porque nunca se tinha feito, nunca se tinha participado disso, né? Ninguém, nem o juiz, nem o advogado, nem o promotor, ninguém tinha vivenciado aquilo, né? E, de repente, quando você tem as relações... Que, que envolve muitos fatos em várias localidades do país. Então esse ele delata lá em Curitiba um fato que, has, que é do Rio e aí isso vai para lá e é investigado lá com aquelas condições. Mas e aí quem que vai homologar? Quem que vai ver se aquilo se aquilo é importante para o Rio e não para Curitiba? E aí existiam várias discussões disso. e sem pensar também na época sem falar a questão da leniência, né? que é uma, uma questão que foi muito debatida na época. As grandes construtoras fizeram os, a, os acordos de leniência né? e hoje estão quebradas. Né? Elas acabaram, elas não têm mais recursos porque foram praticamente obrigadas a fazer aquilo para não ter né, é, com maiores consequências, principalmente uma empresa de construção civil que depende do poder público. E uma das condições ó, cê não você não vai mais fazer obra pública. Exato. E aí, o que que elas faziam? Então, não, vamos, vamos, vamos assinar a leniência. Assinava a leniência, mas muitas não tinham condições de pagar, não tem como, porque os valores são astronômicos, né? Mesmo na pessoa física, né? Os acordos de colaboração existiam é, é, questões assim, montantes absurdos. E aí as pessoas já estão tá com, com, com o patrimônio bloqueado. Não tem como é, outra forma de sobreviver está na cadeia. O que, que as pessoas faziam? Acab assinavam tudo e depois vê o que acontece. E hoje estão sendo questionados tanto os acordos de leniência quanto os acordos de delação, né? As provas produzidas advindas desses acordos, né? Tem tem sido questionadas. Sim, tem muito questionamento sobre a legalidade dessas provas. Não só por isso que o Rodrigo falou que foi muito sério mesmo, porque é isso. A gente percebia pessoas absolutamente ali coagidas, sem alternativa, que não fosse fazer a delação. Mas por, porque muitas dessas provas, infelizmente, foram obtidas com violação aos dispositivos processuais penais e penais ilegais. Então, é, hoje tem um questionamento muito grande, por exemplo, de uma das construtoras, da forma como o sistema foi acessado. E grande parte dos processos dessa construtora nasce das informações que vieram desse sistema, e o que se vê hoje é que não houve nenhum cuidado na obtenção, daquilo que a gente chama de cadeia de custódia, por exemplo. As próprias cooperações. O que a gente vê hoje é que muitas vezes a informação vinha ilegalmente ou informalmente e depois ela vinha para ser requentada, vamos dizer assim, para dar um ar de legalidade àquela informação, mas, na verdade, ela já tinha chegado muito antes, a ponto de processos serem produzidos a partir de informações. Que chegavam formalmente numa terça-feira e tinha uma denúncia de 250 páginas oferecida na quarta-feira e recebida na mesma quarta-feira. Então, hoje isso está sendo visto, hoje isso está sendo olhado, porque se a gente quer mostrar o respeito à lei e o combate à corrupção, que seja, a gente precisa agir dentro da lei. Então, essa era a angústia que nós vivenciávamos. E, e acho que nasce muito do que você, Clarice, trouxe, o que o Rodrigo já falou. Que é essa politização da justiça, Esse, essa coisa que ficou tão né, entrosada, política com justiça e justiça criminal? Então, as coisas foram sendo feitas de uma maneira em que o que se objetivava era muito mais do que a condenação criminal. Tinha uma construção que a gente via em andamento e com interesses políticos que desvirtuou o caminho da justiça. E isso é perigoso. Então, acho que a gente aprendeu com isso e precisa aprender ainda mais, na minha percepção. É, e acho que essa posição de defesa do devido processo legal ela é neutra, é institucional, de forma que a gente vê também a advocacia criminal é, se opondo ao que foi feito com relação aos processos relacionados ao 8 de janeiro né que é um, um grupo uhum. político do, oposto, sim mas a advocacia estava lá brigando para que fosse respeitado o devido processo legal também né? com aquelas pessoas que foram presas então a gente vê uma né claro as pessoas têm ideologias visões políticas diferentes mas quando a gente defende o devido processo legal aí todo mundo não se não importa entende, o lado né? que você esteja você está no, no, no lado da lei e quando você não tem um juiz imparcial você não tem justiça né o juiz não pode ser parcial o juiz é muitas pessoas na época diziam, dizia ah mas é comum isso o juiz falar com a acusação é comum o juiz falar com a defesa, não, não é comum. E não é comum na justiça criminal como não é na na sua justiça cível. Não é possível você encontrar um juiz conversando com o um advogado do que seu ex-adverso no processo. Você acha que isso é, é, é possível? O juiz combinando versões com a outra parte? Não é possível isso nem no criminal, nem em qualquer jurisdição. E isso acontecia. Então, assim, é uma coisa que... Hoje, depois, se anulou por causa da parcialidade do juiz, e não, não se pode, a, a, com, a, com o objetivo de você ter o combate à corrupção, agir dessa forma. Rasgando a Constituição, rasgando o Código de Processo, não existe isso. A gente tem que combater firmemente esse tipo de postura. Um desafio que eu, que eu vejo, assim, são todos os crimes, e eu acho que a corrupção está nesse grande. nesse grande pacote de crimes que envolvem fraudes de modo geral né a gente vê isso também em combate em crimes relacionados à concorrência né que estão relacionados ao lava jato também mas que são uma coisa diferente e tem um desafio para o devido processo legal que é conseguir lidar com esses crimes que você nunca vai ter uma prova, absoluta cabal, né? A ideia dos indícios, de como isso e da demora também o desafio que é a demora em, em, em chegar pelo devido processo legal, como isso pode impactar a própria o sucesso da investigação. É um, é um dilema, a gente tem como sair dessa desse desafio, Flávia. Então, parece, eu acho que é um enorme dilema, é o que a gente fala muito do chamado direito penal econômico, né? Porque a gente muda todos os critérios. Que são conhecidos para quem atua na área do direito penal, quando se trata de uma investigação que vai envolver um conjunto de pessoas, cuja afetação não é para uma pessoa física, mas para um, um bem maior, um bem comum. Então, o crime contra o sistema financeiro, ele não afeta o banco X, ele afeta o sistema financeiro nacional. Então, você sai um pouco da concretude que é a criminalidade, né? que é assim: matar alguém é matar uma pessoa. Então, você tem uma vítima concreta, objetiva. Você sabe o que é aquela ação. Você traz conceitos e você traz condutas que são mais abstratas, que são de mais difícil aferição. Então, o que é uma gestão temerária de gestão financeira? É gerir temerariamente. Mas o que é gerir temerariamente? Então, você sai de coisas mais concretas para bens mais abstratos, para condutas que muitas vezes são coletivas. Então, você tem uma questão de hierarquia que é mais difícil. Então sem dúvida há, e há muitos anos, um enorme desafio na forma como esses crimes podem ser investigados, na forma como esses crimes podem ser efetivamente é, descobertos e que haja uma punição correspondente. Mas foi isso, de uma certa forma, que levou quem idealizou a forma de investigar da Lava Jato a dizer: bom, aqui a gente faz passar, então, um trem enorme. Já que é difícil, a gente flexibiliza. Tem solução? É lógico que tem. Você tem uma doutrina fortíssima olhando para este lado olhando para isso a gente caminhou muito já nesse aspecto então tem caminhos tem resposta mas está a resposta correta é aquela que a lei dá que tem que ser respeitar o devido processo legal e acho que o advogado criminal ele historicamente se coloca sempre deste lado e, e ele tem que abstrair quem é a capa do processo porque esse é um dever que nós temos, e acho que fomos fundamentais em muitos momentos da história nessa defesa que é intransigente, porque só assim você vai ter uma justiça que seja efetiva, que seja correta. Então, acho que neste crime mais complexo uhum. da criminalidade econômica, é a mesma coisa. Há caminhos, eles estão na lei. Né, mas mesmo assim o é, na a lava jato e, e outras investigações a polícia hoje tem condições de fazer um trabalho um trabalho rápido e efetivo hoje quando se vê é, laudos da polícia assim é, que, que, que investigam por exemplo WhatsApp conversas de e-mail eles conseguem rastrear tudo sabe o momento que a pessoa falou e falou olha mas eu não tava lá não mas olha a herbe que você acessou é essa aqui que, que diz que você saiu de tanto a tanto, em tantos minutos. Então, eles têm um trabalho hoje muito efetivo. E foi bem utilizado na Lava Jato. Sem a dúvida. investigação que a polícia fez, assim, praticamente perfeita. Então, eu acho que. É, é, e muito mais ágil, né? Hoje eles têm uma agilidade, até pela, pela informatização, de fazer um bom trabalho e chegar à descoberta de muitos crimes desses. É o que a gente fala, né? Um celular hoje ele tem a vida pensa o seu celular, o seu celular, o meu celular. Quer dizer, o acesso a um aparelho desse já te dá uma enormidade de informações. Isso de fato foi muito bem utilizado e pode ser muito bem utilizado. Tem os caminhos legais para isso. Então, sem dúvida nenhuma, o Rodrigo tem toda a razão. É porque acho que é isso que todos nós queremos, né? Que a justiça seja feita, que a investigação seja eficiente, é. mas que Ninguém faça com outro que eu não quero que seja feito Sim. comigo, né? Então, eu acho que o devido processo legal está aí para resguardar a todos, né? A todos. Aqueles que são réus hoje e que poderão ser no, em, em qualquer outro dia. Com certeza, tem, é. tem que ser assim, né? Em qualquer ramo, não só no criminal, né? Qualquer Sim. ramo tem que ser. E acho que aí vale também um registro da importância do advogado, né? Nós estamos aqui na Associação dos Advogados. Uhum e acho que o advogado tem esse papel ele tem esse papel de se contrapor aquilo que é né como porta voz do direito do outro em qualquer seara ele tem esse esse papel relevantíssimo de dizer se o direito está efetivamente sendo bem aplicado e acho que é o papel do advogado se contrapor quando ele vê que não está esse também é um, um caminho fundamental que eu acho que, que a, a nossa classe é muito relevante para ajudar essa justiça a ser melhor e a ser mais e nunca efetiva. desistir, né? Nunca desistir, é. mesmo que você naquele momento, a, a opinião pública hoje, eu acho que o um exemplo claro disso é o ministro Cristiano Zanin, né? Que defendeu o presidente Lula de todas as formas, é, é, contestando tudo que foi feito e ele conseguiu. Anos depois e assim a opinião pública mesmo muita parte da advocacia muito é, o criticava naquela época que ele, olha você está defendendo uma pessoa que não pode que não merece defesa e de repente anos depois conseguiu se provar que ele tinha razão né muitas das coisas que ele alegou lá no início da lava jato chegou ao seu final e diz ao oh, juiz é parcial existem é, provas ilícitas que, que eu acho que é isso, um exemplo que o advogado não pode desistir, é. né? Tem que sempre lutar pelo seu ideal, aquilo que ele acredita, né? Imagino que devam ter sido momentos muito nebulosos para a advocacia criminal, né? Foi, porque eu imagino que ele devia ser um ambiente bastante hostil para essa defesa de. Sem <laughs> dúvida, porque é, é aquilo assim, acho que a gente teve, além de tudo, a opinião pública. Não queria ouvir nada que fosse contrário a Lava Jato. Essa percepção, precisamos combater a corrupção, ela ganhou tanta força que a gente incorreu naquele erro de transformar as autoridades públicas, o juiz, o procurador, em heróis. Sim. E aí, quem se contrapunha a ele, que no caso, eles, que no caso éramos nós advogados, não tinha nenhum espaço de fala, de escuta. E a mídia fez muito esse papel de não dar ao outro lado jamais, né? Então, foi muito difícil, porque era como se você falasse e ninguém te escutasse. E a gente via aquilo acontecer. Né? De novo, independentemente de quem fosse o meu cliente, o cliente do Rodrigo, era uma forma de agir que era assim, era um rolo compressor. E, e tinha também uma outra característica, Clérice, que eu acho que é importante, nessa reflexão de fazer algo para que isso não aconteça dessa forma, para a gente possa avançar que era o seguinte as autoridades elas tinham uma visão macro elas tinham o meu caso o caso do Rodrigo e mais sem casos que se entrelaçavam cujo conteúdo era conhecido da acusação a defesa ficava com uma partinha daquilo ela nunca tinha o acesso ao todo então existia uma desigualdade processual que era muito sufocante que era muito angustiante né? Então, sim, foi difícil, mas é isso que o Rodrigo falou. A gente acho que persistiu nessa toada de falar e de mostrar. Então, poder olhar hoje e perceber: bom, teve algum saldo positivo? Teve. Eu acho que teve uma percepção das empresas de que elas têm que olhar para dentro. A questão do compliance, do compliance que hoje a é... anticorrupção, está muito mais estabelecida. A consciência de que as coisas têm que ser feitas corretamente. Eu acho que esse é o grande ganho, né? Mas talvez maior tenha sido o ganho de perceber que não funciona os fins justificando os meios, que é a expressão que eu acho que qualifica essa operação. Os fins não podem justificar os meios quando se fala em justiça. Né? Senão a gente chega num resultado final que eu, eu imagino, né, com todas as, as anulações de decisões que ainda estão acontecendo o quanto de recurso não, não se gastou por um resultado que não agrada a ninguém, né? Óbvio, a defesa foi bem sucedida, porque mas você ter como pensando em país, em recursos, recursos investidos, né? Todo esse recurso que foi investido num projeto que ao final não chega a lugar nenhum porque por conta dessa necess... nessa intenção de fins justificam os meios, eu acho que é um fracasso para toda a nação, né? a sociedade como um todo, é exatamente ninguém ganha com isso, né? E eu acho que assim, na época a gente sofria muito, né? Com, com advogando, defendendo alguém acusado na Lava Jato, mas muitas pessoas foram absolvidas na Lava Jato, sabe? Isso é bom que se registre, não? Não tinha só. Acusados que estavam envolvidos em atos de corrupção ou qualquer ato ilícito. Muita gente ali foi acusada injustamente é e provou-se a inocência e foi absolvida. Então, também, eu acho que é importante esse registro para não se achar que ali só existiam pessoas corruptas, corruptores e, e corruptos. Não, não é assim, não. Existem pessoas que não tinham nada a ver e foram colocadas ali. Como acusados e que não deveriam ser e conseguiram provar inocência. Eu, eu arrisco a dizer que tem pessoas que ainda estão sofrendo com processos e investigações que não têm nenhuma relação, mas estavam trabalhando num determinado setor ou numa determinada empresa e que até hoje ainda sofrem consequências, porque estar num determinada área do mercado ou numa determinada empresa era uma etiqueta de ter agido mal isso não é verdade absolutamente não é verdade então também essa essa dimensão de que tudo ali essas construtoras e não precisamos individualizar nenhuma elas não cresceram e se formaram porque faziam negócios ilícitos e ponto então tudo que vem de lá é ilegal não é verdade é isso que, que o Rodrigo falou a gente tem hoje construtoras que não conseguem parar em pé e que tem, tinham serviços relevantíssimos para o Brasil então, é, é um pouco esse exagero que eu acho é que tomou conta e acabou maculando o que poderia ter sido um caminhar positivo para o Brasil e para a sociedade, mas de fato, acho que não foi. Acho que tem alguns resquícios positivos, mas teve muito sofrimento e muita coisa errada e acho que a gente ainda está olhando para isso e tentando reconstruir alguns setores, as pessoas tentando reconstruir a sua vida e, e, e acho que foi de fato uma coisa muito exagerada. Quer dizer, pintou-se aqui é certo, aqui é errado, e todo mundo que está desse lado agiu mal. Não é verdade. Obrigada, Flávia. Obrigada, Rodrigo. A gente poderia ficar aqui conversando horas ainda sobre esse tema, que é um tema muito rico. Obrigada mais uma vez pela participação de vocês. Espero contar com vocês. Esperamos aqui na Asp contar com vocês em outras oportunidades. Com certeza. Obrigado, Muito obrigada, obrigada pelo convite. Foi um prazer estar aqui. Um abraço. Fiquem conosco, acompanhem os nossos próximos episódios do Asp Talks.